Estamos em Andorra e isto é bem Maza, para autocaravanas. Aqui no centro comercial Riva. É! Vou ficar aqui a estorrar. Estamos em Andorra. E quem é que faz anzinhos hoje? Eu! O Adriano! Estamos em Andorra, aqui junto ao centro comercial Riva, e o combustível é a 1,39€. Vale a pena abastecer. Luizinha, foi mais baratinho aqui! Se tiverem cães ou isso, são obrigados a parar. Cães e crianças. Faz lá. Da cá. Tiraste do filho? Tirei. Tira os lados. Porquê? Hoje é dia 13, começamos as nossas férias. E é domingo. E como é um dia especial, vamos para um cantinho fabuloso. Onde é que é? Ah, isso fica no segredo dos deuses. Agora. Vamos lá começar as férias, meninas. Ah, eu mesmo dei. Dá lá os lodinhos à miúda. Desliga a câmera, se ela não come os lados. Dá lá os lodinhos à miúda, vá. Hello pessoal, está tudo bacana? Ficas cá, também eu. Ó, Luizinho, é sempre em altas dificuldades. Vocês são um espetáculo. Meus amigos, é só para dizer que nós temos tanto tempo dentro de água que já temos a cara cheia de sal grosso. Estamos nas Caraíbas. Continuação do restauro. Estão quase a chegar aos 40. Estamos aqui no bem bom, na aguinha quentinha. A nossa navegadora. Ela é só falar francês e inglês. A gente vai para Portugal, quer uma boleia? Vamos embora. Espanha, vamos para Portugal.